Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, neste domingão, dia 26 de dezembro de 2021. E o glitch da vez, vamos estar obtendo o capacete do modo adversário da cor verde. Exatamente. Infelizmente, por enquanto, só o verde. E para isso, a gente vai precisar está indo lá no modo diretor. Se você nunca fez o modo diretor, sugiro que dê uma olhada neste vídeo que vou deixar no primeiro comentário fixado. É um tutorial para iniciantes, tá, galera? Antes de fazer qualquer coisa no modo diretor, ok? Vai acontecer por lá, simples e fácil, tá bom? Deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Primeira coisa que a gente vai precisar, estar em uma loja de roupas, vamos vir aqui em partes de capacetes e vamos aqui em capacetes anti-tumulto e vamos comprar este aqui, tá, galera? É o protegido digital azul. Para mim, no meu inventário, é o número 30, ok? É o número 30. Não precisa salvar, mas tem uma notificação muito importante. A viseira deste capacete tem que ficar para baixo, tá, galera? Dessa forma, assim, ok? Não pode ficar levantada, ok? Bom, agora a gente vai até a corrida contra o relógio para que fique muito mais fácil para a gente estar voltando aqui novamente, pois vamos precisar, obviamente, ok? Vou colocar aqui em última localização. Vou forçar o save aqui para a gente restaurar aqui mesmo quando a gente voltar. Então só vou trocar aqui, ó, a cor do paraquedas, já vai dar a bolinha ali. Setinha para baixo, venha no Franklin, ou Michael, ou Trevor, e vamos lá para o modo história. Configurar preliminarmente isso aqui. Chegamos aqui no modo história, apertem o menu de interação, modo diretor. Chegando aqui dentro, vamos em animais, ou melhor, atores, animais. Vamos adicionar a ave com triângulo ou Y aos favoritos. Cancelo, venho aqui embaixo em personagens do online e vamos também adicionar o personagem, triângulo ou Y. Cancelem. Vou vir aqui em escolher atores favoritos. Vocês podem ver que não vai duplicar a ave. Então, basta a gente voltar para o trailer. Cancela e vamos sair para o modo história. Simples, rápido e fácil. Apertem o option aí, ou start, e vamos voltar para a sessão de convite. Chegando aqui, a única coisa que a gente necessita fazer é basicamente um save, tá, galera? Só para dar a bolinha ali, ó, carregando. Então eu abro o menu de interação, venho em estilo, acessórios, retiro o capacete e coloco novamente, ó. Se tiver um paraquedas, então pode deixar um paraquedas, tá, galera? Olha lá, a bolinha já rodou ali em cima do desafio. Ative o desafio e vamos voltar para o modo história. Chegando aqui, mesmo passo, vamos para o modo diretor. Agora a gente vai vir aqui em escolher atores favoritos. Amarre um controle com uma borrachinha
pois o único trabalho que temos aqui é ficar aguardando de 25 a 30 minutos. Tá, galera? Não menos do que isso. Quando tiver chegando aí o tempinho, eu volto com vocês. Bom, galera, aqui já foi o momento que o meu personagem já passou para dentro da gaiola. Já deixei ali uns 2 minutinhos, tá? Além disso, vou parar aqui, remova a ave. Cancelem. Bolinha ou B para cancelar. Vamos vir em atores. Praianos. Fã do calçadão. Quadrado. Galera, eu sugiro, tá? Até quarta-feira que vocês procurem esta máscara aqui, que é a do gengibre. Hockey gengibre alegre, com lábiozinho cor de rosa, ok? Que é o mais certo, tá, galera? Isso até quarta-feira. Agora, se vocês não tiverem a meia vermelha desbloqueada na conta de vocês, podem usar a meia vermelha também, tá, galera? Isso para quem não tem desbloqueada na conta. No meu caso aqui, eu não tenho a meia vermelha desbloqueada, tá? É o momento que eu encontro aí a meia vermelha, então eu posso levar. Isso é até quarta-feira, tá, galera? Porque a partir de quinta, se o modo diretor continuar, vai voltar ao normal. Então vamos adicionar aos favoritos com triângulo ou Y. Cancelem. Vamos vir aqui agora em escolher atores. Venho no que a gente adicionou. Este aqui de baixo, que a gente adicionou, fã do calçadão. Vamos clicar para sair do trailer. Olha só para conferir que já mudou o capacete, tá, galera? Olha só que já ficou preto. Vamos sair do trailer. Chegamos aqui no modo diretor, vamos fazer uma horazinha aqui. Só um tempinho mesmo. E vamos sair para o modo história. Aqui também eu sugiro que fique alguns segundos aqui. Apertem o menu de interação e vamos voltar para dentro do trailer. Modo diretor. Confirmem. Chegando aqui dentro, galera, a mágica acontece. Ok? Basta vir aqui em escolher atores favoritos. Olha só. E... bam! Pronto, galera. O capacete verde já está aqui em posse. Ok? Agora basta clicar com X ou A para a gente estar saindo de dentro do trailer. Simples, tá, galera? Acho que o único incômodo que tem mesmo é a gente estar duplicando as aves aí, mas isso aí é o de menos. Olha só, vamos para o modo história. Chegando aqui, vamos fazer aquela horazinha de tempo, né? Aquele tempozinho necessário para que nada dê errado. Aguarde aí uns 30, 40 segundos. Eu gosto de pular com ele no ar, apertar o option e fazer uma sessão apenas de convite. É um glitch que já funciona há bastante tempo, né, galera? Desde as antigas, não mudou nada, né? Mas como tinha tomado o hotfix aí no modo diretor, tá aí, galera. Insano, top para quem deseja o capacete verde. Com este capacete a gente pode criar os capacetes coloridos com 2 consoles. E não se esqueçam de estar vindo aqui e salvar o traje, tá, galera? Salvem o traje primeiro em qualquer slot. Lembrando, tá, galera, mais uma vez só para reforçar, aquelas máscaras
só irão funcionar até quarta-feira, porque as máscaras que a gente costuma fazer um modo diretor estão no online. Chegando aqui no telescópio, continua a andar, setinha da direita, bum, vai dar a bugada. Aperte o menu de interação, estilo, coloque em cima do traje que vocês quiserem para estar passando para outros trajes, tá bom? Olha só, é só sair de perto e bam! Galera, não se esqueçam de salvar novamente o traje, tá? Depois disso aqui, ok? Bom, like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando. Um ótimo início de semana, e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.